Boa noite a todos, boa noite João Bosco. Esperando aí a entrada do Ricardo Lima para a gente conversar um pouquinho aí sobre a carreira dele. Acabou de entrar Ricardo Lima, vamos adicionar ele aqui na nossa conversa. Boa noite, Ricardo Lima. Tá me vendo bem? Tá me ouvindo? Fala, Evandro, tudo bom, filho? Tudo bom. Você tá me ouvindo bem? Sim. Maravilha. Vamos Deixa eu só começar? aumentar aqui o volume aqui. Tá escutando bem? Tô, tranquilo. Não, show de bola. Show de bola. Ricardo Ferreira Lima, em que lugar do Brasil você tá agora, nesse exato momento? Agora mesmo na minha cidade natal, né, que é Aracati, a cidade onde eu nasci. Cresci e fui direto para o ferroviário. Você saiu de Aracati direto para Fortaleza, para o Ferroviário? Desculpa, Ronald. Você saiu da sua cidade natal, Aracati, diretamente para morar no CT do Ferroviário, para fazer o processo de categoria de base, ou você passou por algum clube antes? Não, na verdade, eu jogava muito aqui futsal, né? As competições que tinha nos colégios, né? Eu estudei no Colégio Marista. Acredito que você sabe qual é o colégio. E Sim. eu participei de alguns maristão, fui tal, fui campeão. Eu sempre me destacava, na verdade, na questão do futebol, principalmente do futsal. E disputei alguns campeonatos amadores aqui na idade de adolescente. E com os meus 17 anos é que eu fui fazer, através do Carlos Alberto Mesquita, né? Que era diretor, esportivo na parte amador do ferroviário, e a gente foi fazer esse teste através do Carlos Alberto Mesquita. Tanto eu como quatro garotos aqui de Aracati. Isso foi na época da gestão do Clóvis Dias? Clóvis Dias. O presidente já era o Clóvis Dias, né? Mas a galera do amador, que era chamado amador até porque então não era profissional, o aspirante, né? Quem tomava de conta era o Carlos Mesquita. Alberto Mesquita. Tá. Ricardo, foi difícil sair do interior e ir para a capital, jogar num time como ferroviário, ficar longe de casa, longe da família, naquele momento ali que você devia ter seus 16, 17 anos. Foi difícil? Pensou em voltar e largar o sonho? Bem difícil, viu? Bem difícil porque eu tive que parar de estudar, né? Eu não tinha terminado ainda os estudos. E eu tive que parar os estudos, tive que deixar meus pais aqui. Mas eu sempre fui um garoto muito também, desde muito jovem, eu procurei ajudar muito a minha família, meus pais. Eu que sou filho de família simples, né? De pescador com dona de casa. Então, assim, desde os meus, que eu lembro, 9, 10 anos, eu já queria ajudar meus pais, né? A nível financeiramente. Então, eu ajudava meu pai a pescar, né? Eu ajudava meu pai em várias coisas, né? A minha intenção era sempre de querer ajudar meus pais, né? Eu sabia que nós tínhamos uma vida difícil, uma vida simples, aqui na cidade de Aracati. E eu muito cedo procurei sempre ajudá-los. Então, quando eu comecei a jogar, desde muito jovem, né, meus 12, 13, 14 anos, futsal, eu tive essa base aí no futsal. E quando comecei a jogar o campo, meu pai me viu em mim também, assim, porque meu pai jogou bola também. Ele foi destaque aqui na cidade de Aracati no futebol amador, né? Não chegou a ser profissional. Mas quando ele me viu jogar no futebol de campo, então ele ficou muito feliz e muito animado porque ele viu muitas qualidades boas em mim, né? Legal. E daí então, não, se você quer futebol, segue em frente, corre atrás, é com você. E daí então foi que eu, como eu te falei antes, eu jogava na seleção de Aracati Futsal, recebi o convite. Para ter uma ideia, o Carlos Alberto Mesquita, ele foi treinador de futsal da Sim. seleção de Aracati. Isso. E a partir daí foi quando ele viu eu e mais quatro jogadores daqui se destacar, e automaticamente ele levou os cinco para lá. Né?
Em primeira mão ficaram só nós três, eu, o Marcos Paulo Baia, que é um jogador profissional de futsal daqui, que foi jogar no Sul, e o Roberto Souza, que era o meia esquerda. Ficaram nós três na base do Ferroviário. E logo em seguida a gente disputamos o aspirante, que foi coisa de 5, 6 meses. E aí o Lula Pereira já era treinador do profissional do Isso. Ferroviário. 93, né? Você está falando. Exatamente. E daí foi quando o Lula Pereira me viu várias vezes treinando alguns coletivos, algumas partidas, e juntamente com o Zé Maria Paiva, que era o treinador Sim. nosso, né? Juntamente com o Edmundo, que era o auxiliar, treinador de goleiro também, foi quando eles se reuniram e decidiram ficar comigo para o profissional. Tá. Do teu time na base do Ferroviário, Ricardo. Daquela primeira formação que você fazia parte, lá logo quando você chegou de Aracati, quem é que vingou no time profissional que jogava com você na base, que subiu depois com você e fez história no time profissional? Na verdade, subiram o Reginaldo, que já treinava no profissional, né? Quando eu cheguei lá, o Reginaldo já estava no aspirante, né? O Yarley também já estava lá, né? Mas o Yarley, nós jogamos no aspirante juntos, tanto eu, o Yarley, o Reginaldo. Tinha também o Sandrinho, que era um ponta direita, Sim. muito rápido, habilidoso, ele também estava lá. E os que eu me lembro bem foram esses, né? Eu, o Reginaldo, o Sandrinho e o Yarley. Legal. Esses quatro aí a gente ficou no, na equipe profissional, através da confirmação do professor Lula, né? Do Lula. Ricardo, você falou aí de uma categoria que hoje a galera mais nova talvez não sabe exatamente o que significa, né? Que é a categoria de aspirantes. Naquela época, 93, 94, 95, o aspirante jogava muitas vezes na preliminar do time principal, né? Que era justamente para Exato. você já ir se ambientando. Você chegou a jogar muitas vezes ali na preliminar do Ferroviário profissional? Sim. Inclusive nesse campeonato de 93, né? Eu joguei todo o aspirante e a gente jogava no antigo Castelão, que começava. O jogo começava às 2 horas da tarde e era, nossa senhora, era muito quente, cara. E a gente, mesmo jovem, a gente sentia essa pressão, essa quentura que tinha no Castelão, né? Mas a gente estava na equipe base, a gente não podia reclamar, entendeu? Então, o futebol, ele tem essas coisas, né? Tem essas dificuldades, né? Claro. Você é jovem, você tem que passar ali pelo aspirante, você tem que ver todo o sofrimento que você tem que passar. E aquilo ali é uma espécie de teste para você, entendeu? Se você superar aquilo ali, o que vier para frente aí, você supera tudo. Tinha algum jogador ali no profissional que tu olhava, se inspirava nele, queria ser igual a ele, daquele time, daqui do Ferroviário mesmo? Cara, eu tive de assistir vários jogos antes de entrar no profissional, né? E quem me chamava muita atenção era o Basílio, né? Basílio Mesquita. Eu notava uma qualidade muito fina no Basílio, né? O toque de bola dele, a metida de bola. Então, sempre foi um jogador que eu admirei muito por sua qualidade, entendeu? Tinha uma qualidade muito fina, né? E logo depois veio vários jogadores que eu joguei junto, como o Acácio, né? Como o próprio Nasa, o Branco lateral esquerdo. Enfim, aquele elenco, ele foi se formando e cada jogador que chegava, eu admirava cada vez mais, porque era um melhor que o outro, né? Cada um fazendo a sua função, mas os caras com muita qualidade. E é por isso, Evandro, que eu acho que o Ferroviário ele foi bicampeão, né? Tanto 94 como 95, porque o elenco, no geral, era muito bom, né? Desde a comissão, não falo dentro da comissão, falo desde o presidente, né? Seu Clóvis com o Douglas, né? Que deram um apoio assim muito grande. Logo vem a comissão técnica também, que era muito boa, né? Eu tive o Ramon, eu tive o César Moraes, né? Eu tive o Zé Maria Paiva como preparador físico, acho que nos 2 anos. Tivemos o professor Moreira, que teve pouco tempo com a gente, mas um cara muito, muito bom, muito inteligente, né? Depois ele foi para a Tunísia, né? Foi embora com o José Dutra. Isso, muito inteligente, trabalhava sempre
um trabalho fino, de qualidade, né? Por isso que ele foi embora rápido. Então, só para resumir, o elenco no geral era muito bom, cara. Tá. Muita qualidade. Ricardo, tu lembra do teu primeiro jogo no time profissional? Cara, para ser bem sincero, hoje eu não lembro. Deixa eu te Não lembro. lembrar. Ao todo, no Ferroviário, tu fez 68 jogos pelo time profissional, né? Fez 10 gols. Diga-se de passagem, uma marca boa para volante. Tem muito volante aí que jogou mais de 100 jogos e não fez nem metade disso, né? Mas veja bem. Teu primeiro jogo no time profissional, numa partida oficial, né? Porque antes você já tinha jogado amistoso, foi um jogo que o Ferroviário lançou só a gurizada. Ele já estava eliminado do Campeonato Brasileiro, que era uma seletiva em 93. Zé Maria Paiva estava lá como treinador, entrando. Não, Zé Maria Paiva estava como preparador físico. O José Oliveira era o treinador, e você entrou num jogo no PV de titular contra o ABC de Natal. Lembra desse jogo? Lembro, sim. Você sabe quando saiu esse jogo? Não, não tô lembrado. Não tô Foi uma lembrado. virada, fez 3-1 no primeiro tempo e tomou uma virada para 4-3. Foi a tua Nossa. estreia, foi a tua estreia. Mas enfim, cumprimento de tabela, ninguém nem. Sim, um detalhe, hein? 129 pessoas testemunharam a tua estreia no time profissional do Ferroviário. Esse jogo eu não tava, não tava lá. Me diga uma Não sabe. coisa, qual é o primeiro jogo mesmo assim no time profissional que você sentiu? Eu sou titular desse time. Cara, para ser bem sincero, a gente sabe quando a gente realmente é titular do time, é no dia a dia, né? Então, quando eu comecei a treinar no profissional, que eu fui vendo que, apesar do elenco ter muita gente de qualidade, mas eu sabia lá no fundo que eu também era um jogador que tinha qualidade, entendeu? Então, você vai descobrindo o teu potencial, né? Por mais jovem que tu seja, e eu já parecia um cara experiente, tanto que os próprios jogadores, eles decidiram que eu fosse o capitão da equipe. Mas não é porque eu era o mais velho, eu era o mais experiente, é porque eu tinha, a minha forma de ser era essa, né? Eu era um cara muito passivo, muito tranquilo, sempre falava coisas quando tinha que falar, entendeu? Eu dificilmente não escutava um profissional mais experiente, eu procurava escutar aquela galera mais rodada, entendeu? Sim. Então, tudo isso foi me dando uma certa moral no grupo, né? E eu sempre tive aquela humildade, né? Sempre fui um garoto muito humilde. E sempre procurei aprender, escutar os mais velhos e pegar as coisas boas, né? Isso eu aprendi com meu pai, né? Já se foi. Mas essas coisas aí eu peguei com ele, né? Você escutar os mais velhos, pegar as coisas boas dos caras, entendeu? As Sim. coisas ruins você deixa para lá, entendeu? Então isso daí foi que fez com que eu fosse crescendo no grupo, né? E a galera, todo mundo gostava de mim, entendeu? Todos gostavam de mim. Então isso ajudou muito, né? Essa questão de eu ser o capitão da equipe, Tá. né? Entendeu? Você foi E capitão em 95, né? sim. 94, capitão era o Lima. Isso, Depois jogou na Roma da Itália. exatamente. Isso. Mas eu peguei a fase melhor de 94, né? Que foram aquelas partidas finais, Isso. entendeu? Então para mim foi uma experiência muito muito boa Era ser capitão. isso que eu ia te falar. Em 94, com o José Dutra. Você não jogou, né? Não sei se você foi no banco, mas enfim, você não entrava. Aí o Isso. José Dutra foi trabalhar na Tunísia, levou o preparador físico Moreira, né? E aí o Ferroviário teve uma certa peregrinaçãozinha de treinadores. O Edmundo treinou, o Zé Maria Paiva treinou, e aí você começou a ser inserido ali naquele contexto. Tu lembra o teu primeiro jogo no Campeonato de 94 que você fez de titular? Não, também não lembro. Foi contra o Itapipoca, 6-0, lá no Perillo Teixeira. E no Não domingo sabe. seguinte, você pegou o Fortaleza, também titular, e foi 5-0. Lembra desse jogo? Lembro. Do Fortaleza eu lembro. 5-0. 5-0 no Fortaleza. Já o primeiro jogo eu não lembrava. É, foi lá no Perillo Teixeira. Contra o Fortaleza era o Zé Maria Paiva, né? E foi quando você se firmou, né? Aí depois veio o César Moraes, aí deu continuidade. Aí você já marcou um golzinho super importante, né? Você lembra que gol foi esse? Contra o Ceará. Exatamente. Como é que foi aquele jogo ali na tua memória?
Nossa, até pouco tempo um colega meu, ele é árbitro, né? O Tarcísio, da Federação Cearense. E ele estava pesquisando um trabalho a nível de arbitragem e ele viu esse gol. E quando ele viu o gol, ele é de Aracati, né? Sim. Daí ele mandou para mim. E eu tinha sempre esse gol na minha memória, né? Só que eu não tinha visto ainda. E ele mandou um vídeo desse gol. E aí é quando você relembra e passa um filme na tua cabeça, né? Eu acho que eu tinha 18 para 19 anos, né? 19, é. E tinha sido o meu primeiro gol, e contra o Ceará, no Castelão. Então, uma emoção muito grande, entendeu? E não foi qualquer gol, não, né? Porque aquele jogo ali era um jogo decisivo. Isso, com Para certeza. quem não lembra, né? Todo mundo lembra do segundo gol, que foi o golaço do Batistinha, né? Que começou com uma jogada do Lima correndo atrás, de uma arrancada que ele deu, o Vitor Hugo saiu correndo atrás. Todo mundo lembra desse gol. Mas naquele jogo, o primeiro gol do jogo foi seu, né? Você lembra do lance? Sim. Lembro de todo o lance. Até porque eu assisti o vídeo há pouco tempo. Ah, então tá E fácil. eu assisti umas 3 vezes aí. Tá, mas você lembra do chute? O chute saiu meio mascado, né? Como é que foi assim, você vendo da tua lembrança, da tua memória? Na verdade, quando o Batistinha ganha o lance pela esquerda, né? Ele cruza. E a bola, se eu não me engano, ela vai no Acácio, eu acho. E eu já venho chegando de frente, né? E daí, na mesma hora, eu grito para ele só ajeitar a bola. Só rolar, né? E ele rola e eu chego com muita vontade, com muita força. Só que eu boto tanta força que ela pega e ela sai batigando. Mas mesmo assim, o goleiro, ele não chegou, não conseguiu fechar ela, né? Então, Ivan Noé. agora, eu não sabia que nesse mesmo jogo foi o gol do Batistinha, eu não sabia. Foi dia 27/11/94. 2-0. O segundo gol foi o gol do Batinha. Eu não sabia. Foi o gol do Batinha. E assim, às vezes a gente tem a lembrança, né? O tempo, né? A gente está falando de memórias aí de 25, 26 anos atrás, né? Quer dizer, não é todo mundo que lembra. Mas assim, eu também não lembro, eu fui atrás, né, dos dados para te passar. Em 94, Ricardo, tu só jogou 8 partidas. Exatamente aquela reta final, quando você se firmou como titular, né? Que o César Moraes, né, te efetivou. E aí eu queria saber, você fez 8 partidas e esse gol contra o Ceará, você fez um gol. O César Moraes foi um treinador importante na tua carreira? Fala um pouquinho do guri aí, pro pessoal que não conhecia esse treinador, que tem uma história belíssima no futebol cearense. O César Moraes foi muito importante, né? Muito importante porque o César Moraes ele conversava muito com a gente, né? E eu mesmo, ele sempre trocou muita ideia comigo, né? Ele sempre dizia que a minha hora ia chegar, porque eu estava num grupo ali que muito cara rodado, né? E eu era praticamente o mais jovem, eu juntamente com o Alex, lateral direito, né? Isso. E o Reginaldo também, que era muito jovem na época. E o Reginaldo, se eu não me engano, ele já estava já jogando, aqui acolá entrando, né? Isso. E o Guri sempre dizia que eu era o próximo. Assim que pintasse uma brecha, com certeza eu seria o próximo. E eu me lembro bem que ele estava meio indeciso entre eu e um outro jogador para jogar nessa partida aí, né? E ele decidiu por mim. E aí, toda semana de treino, todos os dias ele conversava comigo: tu vai entrar, guri, tu vai dar de conta do recado, tu vai jogar do jeito que tu treina. Porque eu no treino eu passava muita segurança para ele, né? Eu passava com as minhas características, então o guri ele se sentia seguro, né? Nos treinos, nos coletivos. Então, automaticamente, quando o treinador passa segurança para você, passa confiança, isso aí se torna bem mais fácil, né? E foi o que aconteceu. Sem Eu dúvida. entrei na equipe como se fosse um atleta mais, né? Como se já tivesse jogado várias partidas com os demais, né? Porque a gente vivia no dia a dia, a gente treinava, a gente fazia coletivo, a gente conversava, a gente sabia da qualidade de cada um, entendeu, Ivan? Sim. Então ficou mais fácil, né? Legal. Ricardo, uma semana depois desse gol que você fez, desse jogo que foi 2-0, o outro jogo foi 0-0 e o Ferroviário foi campeão cearense
você com 19 anos sendo campeão pela primeira vez na tua carreira. Você terminou a noite ali, a noite daquele domingo aonde, hein? Conta aí pra gente. Cara, eu terminei a noite em cima de um carro de bombeiro, se não me engano. Coisa que eu nunca tinha feito na minha vida. Passeando por Fortaleza. Isso. Passeando na beira-mar, coisa que eu também nunca. Eu acho que eu nunca tinha ido na beira-mar. Né? Então, para mim, era algo tudo muito novo, algo tudo muito fantástico, entendeu? Era algo novo na vida, pelo menos na minha vida, né? Sim. Hoje eu pensando, parecia um sonho, né? Eu em cima do carro de bombeiro, eu olhava um monte de gente e tal. O Ferroviário não tinha toda essa torcida como o Ceará e Fortaleza, mas tinha muita gente, né? É tanto que em 95 apareceu torcedor de todo É, jeito, que desenterrou o resto. eu não sei de onde saiu tanto torcedor, porque em 95 era muita gente. Mas em Ricardo, 94, a imagem que eu tenho é essa, né, Evandro, de que parecia um sonho, entendeu? eu sei. Ricardo, quem está mandando um abraço aí para você com um depoimento, dizendo que você foi um dos grandes jogadores que ele teve o privilégio de jogar junto, foi Esquerdinha. Lembra dele? Sim, esquerdinha, Maria. Jogava demais. Para Inclusive. marcar ele ativo. Inclusive, ele fez o gol do bicampeonato, né? Contra o Icasa. Contra o Icasa, que o Vila Nova anulou, né? Por engano. Que o gol foi E o legal. gol foi legal, exatamente. Exatamente. O Bom, esquerdinha nem se arriscou no goleiro. já que a gente falou de 95, 95, Ricardo, aí você já estava titular absoluto, né? Você já fez 37 jogos naquele campeonato, né? Naquela época os campeonatos eram muito longos, né? Você fez 37 gols e você marcou 6 gols. Faz uma comparaçãozinha para a gente. Qual era a diferença do time de 94 para o time de 95? Qual era o melhor dos dois? Ou era a mesma coisa? O de 94 é porque eu já peguei já no final, né? Mas era uma equipe muito forte, jogadores, como eu te falei, já rodados, né? 94 aí tu tinha quem na zaga do Ferroviário, tu lembra? Santos e Batista. Dois monstros, né? Aí vinha Branco, lateral esquerdo, isso. É. É, NASA na direita. Mas na direita, os dois volantes, quem era? Lima e quem na Lima e direita? Ricardo Lima. Pronto. Acácio, Basílio. Cícero Ramalho, isso. Cícero Ramalho. Ainda tinha o Batistinha. Essa equipe era muito forte, viu? Pois é. Forte. Agora, eu queria te perguntar, Evandro, qual foi dos dois anos, 94 e 95, qual foi a equipe que ficou, se eu não me engano, 21 partidas invicta, eu acho? Foi de 95. Não, foi de 94. Não. É, 94? 94 o Ferroviário só perdeu 3 jogos o ano inteiro, né? Por isso que na minha lembrança de torcedor, eu achava o time de 94 melhor do que o time de 95. É por isso que eu te pergunto. Embora o Acácio, que a gente entrevistou aqui algumas semanas atrás, ele tenha dito justamente o contrário. Ele disse que achava o de 95 mais um time mais forte, assim, menos técnico, só que um time mais já preparado, né? Já jogava junto há mais tempo, que foi no período do Ramon Ramos, né? O treinador Ramon. Então, assim, você foi titular absoluto com o Ramon, né? O Ramon ficou do começo ao último jogo do campeonato. Tua lembrança ali de 95 foi de que aquele campeonato foi um campeonato. O Ferroviário praticamente tirou aquele título arrastão, né? Só não ganhou arrastão porque perdeu um jogo em Juazeiro do Norte com o Icasa, e o Icasa foi campeão do segundo turno. Senão, o Ferroviário teria tirado os 3 turnos ali. Você que jogou aquele campeonato, na tua lembrança, foi assim, não tinha adversário? Ou não foi bem assim? Para ser bem sincero, em 95, praticamente nós não tínhamos adversário. A equipe da gente era uma equipe tanto fisicamente como tecnicamente muito forte, né? Eu me lembro de uma partida, não sei se você lembra agora, Ferroviário e Fortaleza. O Fortaleza jogava Mirandinha, jogava Vivinho, Rocha, vivinho, Vivinho. Tinha um volante chamado, acho que César, se não me engano. César, não. sim. Um volante. E nessa partida, nós levamos 3-0 no primeiro tempo do Fortaleza. E quando a gente vinha saindo do campo, o César soltou uma piada para a gente. Ele falou: "Isso aí é o time do Ferroviário que vem ganhando de todo mundo, não sei o que e tal.
o César Volante. Aí eu falei para ele, eu cheguei para ele e falei: só acabou o primeiro tempo, ainda tem o segundo tempo ainda, né? E ele fez graça, ele começou a rir, saiu. Eu disse: não, beleza. A gente foi para o vestiário, e daí o Douglas Albuquerque chegou lá puto de raiva, né? Ele chegou com a maleta lá puto, porque a equipe levou 3 gols rápido e tal. Aí ofereceu um bicho lá para a gente. Falou: ó, vocês têm que pelo menos empatar o jogo. E eu não sei se você lembra, a gente fez 3-3. E anularam o gol do Reginaldo ainda. E eu bati uma falta, no quarto gol eu bati a falta, uma pancada. A bola pega no bico da chuteira, não sei de quem, não sei se foi do Acácio ou foi do Reginaldo. E a bola é gol, só que marcaram impedimento. Mas era 4-3. É. Agora ainda ia virar aquele jogo. Um jogaço. Um PV lotado. E aí a gente, quando termina, eu vou em cima do César e aí eu dei a resposta, né? E aí, cadê o Fortaleza agora? Aí ele começou a rir e saiu. Aí eu fui para cima. Quem tá participando aí da nossa live também é o filho do Ramon, Ramonzinho. Irmãozinho. Ramonzinho. Filho do Ramon tá dizendo aí que o pai dele foi treinador do bicampeonato, e foi mesmo. E foi jogador também do Ferroviário no Campeonato Cearense de 94. Fez alguns gols também pelo Ferroviário como jogador, o Ramon. E o Ramon teve um papel importante, né? Muito importante. Exatamente, um nome importantíssimo, jogou no Vasco da Gama, quer dizer, o cara tinha um respaldo. O Arnaldo, que eu estou vendo que está assistindo a nossa live também, que foi campeão em 88, falou muito bem do Ramon também aqui, que o Ramon também foi treinador do Ferroviário em 94, em 88, quando o Ferroviário foi campeão cearense. Ricardo Ferreira Lima, deixa eu lhe dar uma informação aqui que talvez você não saiba. Eu fiz um levantamento aqui dos últimos títulos do Ferroviário, e eu pego aqui Leanderson, capitão do Ferroviário no título brasileiro de 2018. Tinha 36 anos de idade. Celso Gavião, capitão do Ferroviário no campeonato de 79. Tinha 23 anos de idade. Marcelo Veiga, campeão em 88, capitão. Tinha 23 anos de idade. O Lima, volante, capitão em 94, também tinha 23 anos. Você, no bicampeonato, que é em nível estadual, o maior título da história do Ferroviário, você tinha somente 20 anos de idade e era o capitão. Não era muita responsabilidade, não, para um menino de 20 anos levantar a taça do bi? Na verdade, para mim, foi uma satisfação muito grande, né? Primeiro. E segundo, é agradecer a todo o elenco do Ferroviário, né? Que Te o elenco, elegeu, assim, né? Que te elegeu, capitão. me elegeu capitão pela pessoa que eu era, pelo respeito que eu tinha a todos eles, né? Eu acho que de quase 30 jogadores aí, eu me dou bem com todos, né? Até pouco tempo eu falei com o Branco de Manaus, que me ligou, e a gente estava relembrando aqui as coisas boas, entendeu? Então é isso que fica, né? O respeito, a admiração pelo companheiro, né? Por todos. Eu lembro bem que nós tivemos várias reuniões nessa questão de capitão, e a moçada, quando se reunia, sempre a maioria dizia: não, Ricardo Lima, bota ele como capitão, porque a gente vai dar moral para esse moleque joga muito, é um cara humilde, é um cara que a gente merece nosso respeito. E deu certo, né? E deu certo. Sem Porque dúvida. poderia ser o Cássio, poderia ser um Roberval, O Paulo poderia Adriano, ser. né? Paulo Adriano também já tinha sido capitão várias vezes. Sim, o Paulo Adriano, muitas vezes quando eu levava 3 amarelos ou Isso. expulsão, pelo menos, então geralmente era o Paulo Adriano. Então, tinha muita gente ali mais experiente que ele, entendeu, Evandro? E até hoje, eu conversando com o Acácio, às vezes a gente conversa e tal, o Acácio fala: rapaz, eu não sei por que o Ricardo Lima era o capitão da equipe se era o mais jovem. 20 anos de idade. A gente se pergunta às vezes, né? Mas é por isso, pelo respeito, pela humildade, né? Pelo grupo ser muito bom, entendeu? Nós tínhamos pouca vaidade, né? Um ajudava o outro, a diretoria chegava junto, né? Então tudo isso deu certo. Quando a gente fala desses dois grupos, 94 e 95, cara, é só coisa boa, Evandro. É só coisa boa. A gente só fala coisas boas do Ferroviário, entendeu? A gente ajudava o vigia, a gente ajudava as meninas que lavavam roupa, o cozinheiro. Então todo mundo ganhava, entendeu? E a gente trabalhava numa harmonia muito grande. A verdade é essa.
Qual era o papel do Clóvis Dias? Eu sei que ele era o presidente, mas assim, no dia a dia, que era mais quem lidava com vocês, vocês tinham ele como um cara que estava assim no pedestal que vocês não alcançavam, ou era um cara mais do mundo da bola mesmo, que falava a linguagem de vocês e deixava vocês à vontade? Não, o presidente deixava vontade, sim, deixava vontade. E ele, o papel dele muitas vezes era quando a gente precisava de algo, né? Então a gente se reunia e geralmente ou eu ou o Paulo Adriano, ou a gente se reunia três, quatro ali mais, né? O pessoal que ficava na linha de frente e a gente ia falar com ele. E automaticamente, como a equipe vinha ganhando, a gente sempre tinha resultados positivos, fica fácil você falar com o presidente, né? Quando a maioria dos resultados ele é positivo, entendeu? E o Clóvis Dias, ele sempre procurou também chegar junto e nos ajudar juntamente com o Douglas, né? Legal. Que era o vice-presidente, né? Certo. Ricardo, você fez 6 gols no campeonato de 95. Eu vou te perguntar, mas eu acho que eu sei a resposta. Qual foi o mais bonito? No dia 90 e 5. 95. Teu gol mais bonito no campeonato de 95. Agora você me pegou. Eu acho que eu estou ficando velho, minha memória está meio. Deixa eu te dar a dica do Aragão aqui, que está escrevendo aqui, ó, de um gol que você fez contra o Icasa no final do jogo. Foi 1-0 para o Ferroviário. Você fez um gol da intermediária. Você lembra disso? Sim, essa bola veio de escanteio, se eu não me engano. Isso. Aí Lembro, lembro. sobrou, a zaga rebateu. Arimateia, zagueiro do Icasa, Deu rebateu uma para frente da pancada. área, né? Isso. Eu lembro de um gol contra o Tiradentes também, uma falta que eu Isso fiz, também. né? Só Eu esses? lembro, eu lembro o de 94, eu lembrei. Primeiro. E Ricardo, agora não me vem na memória os outros. esse gol contra o Icasa foi um golaço. E talvez o sistema Verdemares ainda tenha nos arquivos. Eu, por exemplo, não tenho. Mas foi um dos gols assim, mais bonitos daquele campeonato, foi esse gol que você fez, que é exatamente esse gol que o Aragão citou aí. Ricardo, em 95 teve carro do bombeiro também? Sim. Mas você estava acostumado já, né? Eu já estava acostumado, com certeza. E em 95 era muita gente, cara. Eu acho que era o triplo da galera de 94, né? Era muita gente mesmo. A gente se perguntava de onde tinha saído tanta gente do Ferroviário. É. A maior era aquele pessoal mais velho que acompanhava o jogo pelo rádio, né, e tal. Foi todo mundo para a rua. Era muito carro, era muita gente. Eu A lembro gente está bem que era. falando, né, Ricardo, de uma coisa que no futebol cearense era inédito. Foi a primeira vez que o Ferroviário foi bicampeão na história do futebol cearense. E até hoje, aliás, foi até infelizmente, hoje o Ferroviário foi eliminado do Campeonato Cearense 2020, né? Foi a última vez que o Ferroviário ganhou um campeonato estadual, foi há 25 anos atrás, né? É E muito. muito tempo, um quarto de século é muito tempo. Por mais que a gente tenha aí um brasileiro em 2018, né, que quebrou o jejum, mas enfim, é um negócio grandioso, sem dúvida, o maior título da história. Mas o Campeonato Cearense tem um gostinho especial, né? Todo mundo gosta. E vocês fizeram história naquele ano, né? Sem dúvida, sem dúvida. Eu desde já, para mim, em toda a minha carreira, foram os dois melhores anos da minha vida, que foi o começo da minha carreira. Aí eu tive a sorte de ser no Ferroviário. Hoje, meu filho tem 15 anos e eu já fui para dois eventos, né? Um foi o dia da entrega de faixa Do dos brasileiros. bicampeão, dos brasileiros, do campeão brasileiro, né? E a gente juntou a galera do bicampeonato, né? E aí eu levei meu filho, que tinha acho 13 anos, né? E meu filho passou assim, vixe, ele, pai, eu quero ser jogador, eu quero ser igual ao senhor, porque é muito massa, é muito legal. Ou seja, isso é muito bom pra gente, né? Reconhecimento, né? Conhecimento, você tirar fotos, ser reconhecido, dar orgulho a seu filho, né? Isso é muito legal, é muito bacana. Ricardo, quem era o jogador ali que animava o ambiente em 94, 95? Era o Reginaldo? Quem é que vocês ali usavam no momento de concentração para rir das bobagens? Quem era o mala do grupo ali? Na verdade, o Reginaldo, ele sempre se destacou nesse sentido, né? Inclusive, eu lembro quando eu cheguei em 93, se eu não me engano, o Klemer era goleiro do Ferroviário em 93, não era? Isso, exatamente. E daí,
O Reginaldo foi tirar uma brincadeira com o Klemer lá. Nossa, quase que dá. É, o Klemer é sério até hoje. É muito sério, é muito É. fechado. Sempre foi muito. E o Reginaldo tinha. Brincava com ele e tal, mas foi tentar uma brincadeira lá e ele tentou agredir o Reginaldo, enfim. Mas a gente não deixou, foi aquela coisa toda. Mas o Reginaldo, ele sempre se destacou. Sempre se destacou nesse sentido Era o de cara que animava o ser. ambiente. Exatamente. Mas é. Sendo no sentido sadio, aquela brincadeira gostosa, boa de você, né? Ricardo, Exagero. de 93 a 95, você ficou no ferroviário. A partir de 96, que rumo seguiu tua carreira? Por onde é que você jogou? Quais campeonatos você disputou? Eu sei que você foi bater na Europa, né? Ficou muito tempo lá jogando. Conta pra gente aí tua trajetória. Na verdade, quando terminou 95, eu fui vendido para o Mojimirim, né? Através do Givanildo, que trabalhava lá no Mojimirim, ele veio Treinador? assim. Ele era olheiro do Mojimirim. Mojimirim na Tá. época, né? E daí ele veio assistir uns jogos aí e falou com o presidente do Mogi e decidiram me comprar. Eles E mandaram, nesse inclusive, um jogador, né, em contrapeso também, que foi o Clayton. Isso, exato. O meia esquerdo, né? Meia esquerda, foi muito bem no campeonato de 96. Isso. E daí eu disputei o Paulista, né? E o Brasileiro Série B. Só que o treinador era o Vadão, Certo. quando eu cheguei no Mojimirim. E o Vadão já tinha lá um grupinho dele lá que para entrar era muito difícil, sabe? Mas, enfim, eu fiz meu trabalho, eu sempre fui muito profissional, também nunca discuti, nunca. Só que ele já tinha um grupo dele lá. Aí, no ano seguinte, eu fui para o União São João, onde estava o Lula Pereira, né? Aí sim, aí eu fiz o meu campeonato paulista show de bola. E o brasileiro Série A, não sei se você lembra, que o União 97. São João disputou em 97, que eles foram campeão no ano anterior. O Acácio estava no Vasco e você estava no União São João nesse ano, né? Isso, exatamente. NASA também estava no Vasco. Estava no Vasco. Que, inclusive, esse Vasco foi campeão. Né? Isso. Uma equipe muito forte. Eu tive, infelizmente, a experiência de enfrentá-los, né? E, assim. E logo em seguida, depois do União São João, é quando eu recebi a proposta para ir para a Espanha, né? Na verdade, aquele time do União São João de 97 já tinham saído cerca de 4 a 5 jogadores. Para Que Espanha. foi o Maciel, o zagueiro, que foi para a banda Coreia. O Chiquinho, lateral direito, tinha ido para a Alemanha, né? E mais uns dois lá. Então, eu era o próximo a sair. E, inclusive, o Reinaldo, meia direita, que jogava União São João, jogava de 10, ele foi contratado para o São Paulo, né? Na época. O presidente E do São João era o Pavão. o Pavan, isso, exato. Mário Pavan, né? Mário Pavão. Amigo de Cláudio Gil. Quando o Reinaldo foi para o São Paulo, então o Reinaldo me ligou dizendo que o São Paulo estava interessado em mim, né? O próximo seria eu, que o presidente queria falar comigo, andou perguntando para ele como é que eu era, né? Fora de campo, essas coisas e tal. Mas aí, infelizmente, foi quando eu tive uma lesão, a minha primeira lesão a nível profissional. Eu tive uma lesão muscular de adutor, né? Foi uma lesão grave, onde eu passei 40 dias internado lá em Campinas, em uma clínica de fisioterapia. E esses 40 dias eu passei só de recuperação, internado direto, cara. E foi aí onde eu perdi muita coisa, porque eu perdi muitos jogos, né? Sim. Perdi muitos jogos da competição. Mas depois me recuperei. Voltei novamente já no final do Paulista, e foi quando depois a gente foi para o Brasileiro. E quando você foi para a Europa, foi o União São João que te vendeu para o europeu? Isso. Eu estava no União São João e o União é um clube que ele faz DVD de cada jogador, né? Aquele jogador que se destaca, então automaticamente eles procuram vender esse jogador, até porque eles viviam disso, né? De vender atleta. E ele já tinha vendido os 4, 5, eu era o próximo. Não tive a sorte de ir para o São Paulo, por essa lesão, como eu estou lhe falando. E chegou a proposta do Levante da cidade de Valência.
Aí foi quando veio o empresário Santos Marques e eu assinei 3 anos de contrato com o Levante. Depois assinei mais 2 com o próprio Levante. Depois joguei Compostela, né? Na cidade de Santiago de Compostela. O Levante estava na primeira divisão, né? Não, na época estava na segunda. Que está na primeira hoje, né? Isso. Estava na segunda na época. Aí logo em seguida eu fui para o Las Palmas emprestado e depois para o Compostela. Então na Espanha eu joguei Levante, Las Palmas e Compostela, né? Depois, já com uns 27 anos, 26, 27, eu vim para Portugal, joguei no Varzim, na segunda também. E logo em seguida vim para o Brasil, aí joguei Araçatuba, Campeonato Paulista, tive no 13 da Paraíba, comecei a rodar algumas equipes menores. Baraúnas, Potiguar, Mossoró e fui parando. Me diz uma coisa, Ricardo. Primeiro, por que você não encerrou sua carreira no Ferroviário? Você teve que jogar no Baraúnas, no Potiguar, foi pelo 13 da Paraíba. Não houve oportunidade de você voltar para o Ferroviário e ficar por aqui? Não, porque em nenhum momento entraram em contato com a minha pessoa, ninguém me procurou, né? E infelizmente você sabe, jogador profissional às vezes é um empresário, é alguém conhecido que te dá um toque e daí as coisas. Indicação, né? Porque assim, eu pensava quando eu estava em atividade, né, que eu não deveria ir lá no clube Pedir porque oportunidade. exatamente, né? Até pelo meu histórico e tal, entendeu? E por isso eu tive que parar aqui pelo Rio Grande do Norte, né? Mas seria para mim uma grande felicidade ter encerrado a carreira onde eu comecei e aonde eu fui os 2 anos e meio mais felizes da minha vida. Seria Certo. tido ótimo. Ricardo, onde foi melhor de jogar? Espanha ou Portugal? Espanha, sem dúvida. Bom também no lado financeiro? Sim, bem melhor, bem Bem melhor. melhor? Na verdade, todo jogador português ele quer ir para a Espanha, né? Todo jogador. Eu tive um mês passando treinando no Benfica através de um diretor, né? Um mês não, tive lá uns 10 dias e os caras lá no Benfica me diziam: "Mas o que é que tá fazendo aqui, cara? A gente aqui todo mundo a gente quer ir para a Espanha e tu vem para Portugal." Eu disse: "Não, mas eu tô querendo encaixar do Benfica, né? Que já é um time grande Sim. de Portugal, né? E a minha ideia é essa." Mas aí os caras falam: "Não, mas o sonho da gente aqui de Portugal, é ir para Espanha, cara. A gente tem um sonho de ir para lá, entendeu?" Eu tive. O Levante, lá no Levante, Ricardo, teve a oportunidade de você ser contratado pelo Santos aqui do Brasil. Brasil, o Santos chegou a sondar você para contratar você? Sim, já na primeira temporada, né, quando eu saí do União São João, então eu lá na Espanha eu tenho mais de 300 jogos, né? São muitos jogos. Eu fui, todos os times que eu fui titular, principalmente no Levante. Inclusive cheguei a ser até capitão lá também, porque lá geralmente o capitão é aquele cara mais antigo no clube, né? Sim. E eu, pela moral que eu tinha, a torcida lá gostava muito de mim. Só que no primeiro ano que eu fui, o Levante estava muito mal no campeonato, né? É tanto que eles contrataram 7 jogadores quando abriu as janelas, né? Sim. Então, assim, foi uma experiência muito boa. E morar culturalmente em Valência, Ricardo? Você que saiu de Aracati, foi uma experiência diferente para ti, te enriqueceu como pessoa, como profissional? Como foi aquele momento ali de morar numa cidade bacana como Valência? Na verdade, é tudo diferente, né, cara? A comida, o clima, as pessoas, a educação, né? Então você acaba. Coisas boas você acaba se acostumando mais rápido, né? Então, para mim, o mais difícil era o clima, né? Porque eu saí de uma cidade como Aracati, Fortaleza, clima tropical, né? Você tá com chinelo o dia todo, um shortinho, camisetinho e tal. E na Europa não, você tem que passar o dia todo empacotado, né? Muito frio. Eu tenho até uma história legal. Eu estava em São Paulo quando eu fui, aí eu, em São Paulo, 16 graus, 14, 13, 12. Você de calça jeans, uma blusinha baby look, uma jaqueta jeans, você tá show de bola. E aí eu fui contratado pro Levante, viajei para São Paulo, Madrid. Aí eu achei que eu estava arrebentando, né? Calçadinho, jaqueta jeans, blusinha baby look e tal. Quando a gente sai do avião em Madrid,
Tava 5 graus, cara. Lhe juro, parecia que tinha um monte de espeto assim, sabe? Sei. Pensa numa experiência horrível. Nossa Senhora, aí eu falei com o empresário, cara, me consegue um casaco aí, pelo amor de Deus, porque eu não tô aguentando, não. Você falou agora em empresário, Ricardo. Como é que foi o seu relacionamento com os empresários do mundo do futebol, principalmente nessa saída do Brasil para a Espanha? Foram honestos contigo, te meteram a mão, te deram trabalho? Como é que foi esse processo? Na verdade, eu nunca tive sorte com empresário. E eu acho que a maioria dos jogadores também sempre tiveram uma má experiência, entendeu? Eu tive dois empresários, né? Todos os dois me roubaram, todos os dois me enganaram. Eu Lá na nunca tive. Espanha. Lá na Espanha, todos os dois ficaram com muita grana minha e eu sem poder reclamar. Porque os caras fizeram de uma forma que eu não tinha como reclamar, entendeu? Os caras Árvores de rapina. já são experientes nisso, entendeu? Sim, é golpe. E você, quando é jovem, você só pensa mais naquilo de querer jogar, né? Você esquece um pouco esse lado, que é um grande erro. É um grande erro. Eu acho que o jogador tem que dar importância, sim, essa parte de contrato, parte financeira. Você tem que ter alguém ali que, se você não sabe fazer isso, consegue alguém da tua confiança que saiba. Porque senão, com certeza, os caras vão te ganhar. Sem dúvida. Como você disse, os caras são muito experientes nessa área, entendeu? Muito experientes. Então, eu nunca tive uma experiência boa com empresário, nunca tive. Quando você voltou Na para o verdade, Brasil, quando você voltou, pode falar. todos os clubes por onde eu passei, eu sempre tive que jogar bastante e provar que eu era o cara que eu tinha que estar ali, entendeu? Sim. Senão, Tá. pode falar. Ricardo, eu ia te perguntar exatamente isso. Quando você voltou para o Brasil, você jogou no 13, aqui no Mossoró, né? Mossoró, que é perto de Aracati, né? Está pertinho de Aracati. Você jogou no Baraúnas e jogou no Potiguar. Como é que foi essa experiência de jogar em Mossoró? Você se sentiu ali em fim de carreira ou foi bacana? Como é que foi lá a tua experiência ali na reta final da tua carreira? Na verdade, quando você já vem da Europa e você vem para cá, né, jogar em um estado que não é tão conhecido a nível nacional, né, como São Paulo, Rio, Sim. aquele eixo do Sudeste, né, então já te passa pela cabeça que a tua carreira ela já tá final de carreira, né? Mas para mim foi muito bom jogar em Mossoró. Por quê? Porque na verdade eu fui muito bem acolhido em Mossoró, né, principalmente pelo Potiguar. Né? E eu peguei uma diretoria muito boa e muito forte. E um treinador que estava lá, o professor Miluí Macedo. E depois foi para o Aí mundo árabe, né? ele já tinha trabalhado no mundo árabe e ele gostava de jogadores que tivessem passado pela Europa, e eu tinha passado. E quando ele me viu aqui em Aracati, que eu estava treinando aqui na seleção de Aracati, só para se cuidar a nível fisicamente e tal, então ele automaticamente falou comigo e perguntou o que era que um jogador com a minha qualidade estava fazendo aqui. Sim. Aí foi onde ele disse: não, se você quiser, você vem comigo para o Potiguar. E a diretoria é muito forte a nível financeiro. Ele me levou no presidente do Potiguar, a gente fechou um contrato muito bom Quem era o aqui. presidente na época do Potiguar? Cara, Já era o Benjamin, não? não, o Benjamin já fazia parte da diretoria, mas eu acho que era Marcos da Prestes, Certo. tal Marcos, Certo. certo? E ele fez uma equipe muito boa, forte e cara. E a gente perdendo na final, né, para o Barão. Em duas partidas para o Barão. Que ano foi isso? Isso foi, se eu não me engano, 2007, por aí, tá? O Cícero Romário jogava lá no rival, né? Jogava no Baraúnas, né? Mas o Ramalho já não estava. Já tinha parado. Mas deu para pelo menos tomar uma cervejinha lá em Mossoró com o Cícero Romário? Sim, com certeza. O Ramalho é um parceirão meu. Gente da melhor qualidade, Gente né? boa. Você jogou no Baraúnas com o Paulo Júnior? Já faleceu, que depois o Miluí levou lá para o mundo árabe também. Conheceu? Não? Mas eu vi o acontecido, né? É, foi triste. Infelizmente, mas né, na verdade no Barão eu passei Pouco tempo. 3 meses. 3 meses, é. Ricardo? Já no Portugal eu passei quase um ano. Ricardo, foi difícil a decisão de parar de jogar?
Ou você achava que dava para continuar um pouquinho mais? Na verdade, quem me parou foi meu corpo. Porque eu já com 34 anos, né? Eu tive uma lesão muito grave de ligamento cruzado. E aí, já final de carreira, você tem uma lesão de ligamento cruzado, é pedir para parar, entendeu? Então, depois que eu tive essa lesão, que eu tive o laudo médico, eu pus na minha cabeça: não, aqui deu, porque eu ia fazer cirurgia, ia perder quase um ano mais, eu ia lá para 35, 36 anos. Enfim, uma lesão nessa idade Sim, é pedir para parar. Outra coisa é quando você tem mais jovem, mas já final de carreira. Então, quando eu tive a lesão, automaticamente eu já botei no psicológico que eu tinha que parar e procurar outra coisa. Ricardo, fazendo assim um balanço da tua trajetória no futebol, logo, assim, geralmente o jogador, quando ele abandona o mundo da bola, né, às vezes ele fica sem saber para que lado ele vai. Você encontrou qual caminho fora do futebol ou dentro do futebol? Qual caminho que tu escolheu seguir ali depois que tu pendurou a chuteira? Na verdade, eu estou perto de me formar, né, em educação física. A minha ideia é essa, se formar. Eu aqui em Aracati, eu trabalho na Secretaria de Esporte, né, onde eu tenho um grande amigo que é o prefeito da cidade, o Bismarck Maia. E apoio ele, e hoje ele é muito agradecido também da gente estar junto com ele. Eu já levo 2 anos aí, quase 3 anos trabalhando na secretaria, e a minha ideia é essa. Eu tenho uma escolinha de futebol aqui também, Aracati, né? Como é o Uma nome da parada. escolinha? Escolinha Ricardo Lima. Escolinha Ricardo Lima. Escolinha Ricardo Garotada Lima. treinando, como é que tá? Infelizmente, Aracati não tem mais um time na segunda e terceira divisão do Campeonato Cearense, né? Infelizmente não, né? A ideia é voltar, né? Mas por enquanto aí, a gente está vendo aí. Eu, na verdade, tô me preparando para que quando isso chegue eu esteja preparado, né? Eu já fiz alguns cursos também de técnico, mas assim, a minha ideia é se formar primeiro agora em educação física e mais na frente, o que vier, a gente vai vendo aí qual vai ser a melhor opção, né? Para a gente poder seguir a vida, né? Você ainda tem aí um timezinho de futebol que você joga bola com o Dr. Sérgio, dentista, meu amigo de Colégio Marista? Doutor? Sérgio, filho do Dr. Oswaldo, lá dentista aí, famoso de Aracati. Sim, eu tenho. Ele disse que joga bola com você É dizer que joga muito, aí. né? Ele sempre aumentou. Eu lembro dele jogando no colégio, não jogava essas coisas todas, não. Doutor Sérgio é a figura. Ele sempre aparece nos rachas por aqui. Na verdade, a gente tem um time aqui de veteranos e de jogadores que já pararam, né? Sim. Mas o Sérgio, ele não faz parte desse grupo. Às vezes ele vai quando é Não, não tem convidado. qualidade, né? Não tem qualidade para entrar. Diz ele que tem muita Eu qualidade, vou viu? mostrar esse vídeo para ele. Bacana. Ricardo, qual é a lembrança que tu tem assim, quando tu pensa em Ferroviário, Atlético Clube, o que é que vem primeiro na tua cabeça? Você que é cria do Ferroviário, você que é um volante que, como eu falei aqui, você chegou a marcar 10 gols, você não jogou tanto tempo no Ferroviário, você jogou, na realidade, duas temporadas, né? Porque em 93 você já entrou ali no finzinho, você passou a maior parte do tempo no Aspirantes. Você fez 68 jogos, fez 10 gols. Enfim, cria do Ferroviário. O que é que tu lembra, assim, de Ferroviário quando tu lembra na cabeça? O que é que tu tem? É o time que tu torce? É o time que tu acompanha? Como é que tu vê o Ferroviário hoje, assim, à distância? Quando me vem Ferroviário na cabeça, só me vem alegria. Alegria e muita gratidão pelo clube ter abrido as portas para mim, né? O clube onde eu comecei, praticamente. O clube que me deu a chance para mim sair de Aracati, uma cidade pequena, né? De jogar paulista, de jogar brasileiro, de jogar campeonato espanhol, campeonato português, mesmo que tenha sido na segunda, mas é Europa. O nível é muito alto. Então, só tenho a agradecer o Ferroviário por ter me abrido as portas, né, Evandro? E claro que com o meu trabalho, com a minha humildade, né, o dia a dia, você sabe que é muito sofrido no começo, mas a gente conseguiu, entendeu? Então, quando eu penso em Ferroviário, eu só penso gratidão, né?
Eu só tenho que dizer para o ferroviário, meu muito obrigado por ter aberto as portas para mim, entendeu? E assim, hoje eu torço ferroviário, porque eu joguei ferroviário. Antes eu tinha uma certa alegria, uma certa, por causa do meu pai que torcia Fortaleza. Sim. Então, assim, eu sempre tive pelo Fortaleza algo também especial. Mas hoje eu sou ferroviário porque eu acho que são as cores que eu defendi, são as cores que me apoiou, né? E a história do ferroviário é muito bonita, né? Apesar de, como a gente falou no começo, de muitos anos aqui sem ganhar um estadual, né? Mas eu tenho quase certeza que esse estadual ainda vai chegar, com muito trabalho, né? Independente do tempo, eu tenho certeza que Uma hora ainda. chega e nós vamos estar lá firme e forte para assistir. Com certeza, com certeza. Ricardo, Sabe? o João Bosco está perguntando aqui se você ainda guarda alguma camisa do Ferrão, alguma coisa da sua época. Eu vi que você tem umas fotos aí que você me mostrou. Como é que você guarda assim materialmente? Tem alguma coisa da época do ferroviário? Camisa? Ou roubaram tudo no bicampeonato? Tiraram lá, você ficou pelado no campo? Cara, para ser sincero, eu não tenho bicampeão, tanto do campeão como do bicampeonato, porque torcedores que eram fanáticos, inclusive teve vários lá que teve um cara que ele queria comprar a minha camisa de qualquer jeito, né? Isso já no bicampeonato. E eu tinha duas camisas guardadas, né? E aí tinha um juvenil com a gente chamado Carioca, ele era do Rio, ele era muito meu amigo, né? E daí esse torcedor chegou em mim e falou: Ricardo, se tu tiver uma camisa tua, cara, eu queria comprar, porque eu quero guardar, eu quero botar num quadro, foi aquela coisa toda. Aí esse carioca que era juvenil, só no meu ouvido: vende, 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 que a gente está precisando de dinheiro. A história é até engraçada. E daí eu falei: cara, mas a camisa está lá na sede, né? Como é que eu vou pegar essa camisa? Aí o cara falou: não, se tu quiser, eu vou pegar, não tem problema. O carioca correu para a sede, fui pegar a camisa, daí eu vendi essa camisa. A camisa do bicampeonato, né? Sim. Eu não sei nem qual torcedor, mas eu sei que ele tem essa camisa e, inclusive, está até autografada, tá? Vai número Aí cinco. isso, exatamente, exatamente. Mas eu estou sem material, eu estou sem Nem material, a faixa mas você tem mais? A faixa do Bi? sim, a faixa eu tenho, A faixa você tem. A faixa. a faixa Ricardo, está guardada. nossa conversa passou rápido demais, já vai completar aí 1 hora de conversa. Eu queria te agradecer por ter compartilhado aí tuas memórias aí com a torcida do Ferroviário, com a gente. Esse material aí, a gente sabe que ele vai ficar eternamente na internet, né? Eu acho que fazia muito tempo que você não dava uma entrevista falando de Ferroviário. Enfim, hoje, Sim. em qualquer época, daqui para frente, quem quiser pesquisar sobre Ricardo Lima no Ferroviário vai ter aí quase 1 hora de conversa para saber tua trajetória. Enfim, eu queria que nesse minuto final tu mandasse aí uma saudação especial para a torcida do Ferroviário, para quem te viu jogar, né? Para quem não te viu, mas soube das tuas histórias. Enfim, para a gente finalizar, o Wagner está dizendo que você é fera, o Optovision está dizendo que você é craque, enfim. 1 minuto para você encerrar aí a nossa conversa e mandar um abraço para a torcida do Ferrão. Agora, eu só queria agradecer pelo convite, certo? Para mim foi uma satisfação imensa estar aqui novamente falando de ferroviário, até porque a minha história do ferroviário é muito bonita. Então, assim, eu queria desde já agradecer ao ferroviário por ter me abrido as portas, agradecer ao torcedor, né, que nos viu jogar naqueles 2 anos, que foram 2 anos de alegria, só alegria, né? E satisfação de ter jogado no clube, que me deu essa oportunidade de ser um profissional como eu fui, tá? Eu só tenho a agradecer ao ferroviário, ao presidente da época, aos funcionários, né? Aos torcedores da época, tá? Então, tudo que eu passei, cara, show de bola, só alegria na equipe do Ferrão. Show de bola. Ricardo, muito obrigado. Boa noite a todo mundo aí que ficou assistindo com a gente. A gente se encontra de novo na próxima. Ricardo, abração. Quando eu estiver em Aracati, ele procura aí para a gente tomar uma cerveja. Um Um abraço. abraço, meu irmão. Até logo. Tchau, até logo. Tudo de bom.